Paulinho. Hoje eu estou no Mercury para acompanhar a celebração dos 25 anos do Núcleo de Oftalmologia Especializada. Evento que também tem palestras. Tudo isso você acompanha com a gente agora. Vamos lá? Bom, aqui ao meu lado, o Dr. Sebastião Cronenberg, fundador e também médico no Núcleo de Oftalmologia Especializada, que está completando aí 25 anos de história, né, doutor? E de muito orgulho, né? Muito orgulho para todos nós, porque a sociedade cresceu de maneira vertiginosa e continuará crescendo, se Deus quiser. Agora, doutor, 25 anos de história tem, assim, né, muitas conquistas, né, ao longo desses anos todos. Aí, sem dúvida. Como eu frisei na minha fala, o núcleo começou com uma salinha de 30 metros quadrados e hoje nós temos 4 salas de cirurgia, vários consultórios oftalmológicos, um andar quase todo só para exames complementares com toda a tecnologia de ponta da oftalmologia. Uma infraestrutura, então, super bacana aí para atender os pacientes. Sem dúvida. Nós dispomos, recentemente, o núcleo adquiriu um aparelho de Fenton Second, que é para fazer cirurgia de catarata a laser. Uau, então é bem avançado, né? Bem moderno, tudo de mais moderno. Né? Tudo de mais moderno nós temos no núcleo, realmente. E, além do que, é uma equipe que congrega quase 100% dos médicos do corpo clínico, os oftalmologistas, são oriundos do Hospital São Geraldo, da Universidade Federal de Minas Gerais. Um sucesso, então, né, doutor? Sem dúvida. Nós estamos muito felizes pela comemoração da nossa boda de prata. Agora, doutor, no dia de hoje, né, além da comemoração, houve palestras também muito importantes sobre o tema, né, principal, a visão, né? Sem dúvida. Os palestrantes mostraram, inclusive um convidado do Rio de Janeiro, que veio aqui nos brindar com uma brilhante palestra sobre essa cirurgia de catarata com esse equipamento mais moderno, que é o Fenton Second, que faz a cirurgia, inicia a cirurgia com laser. E os outros palestrantes, todos do núcleo de oftalmologia, com larga experiência nas suas áreas. E segundo o Ibope, a gente estava vendo um estudo aí que um terço, né, da população acima de 16 anos ainda não foram, né, ao oftalmologista. Isso é uma triste realidade, assim, para o nosso país, né? Porque acaba que a visão é muito importante, né? Sem dúvida. Dos 5 órgãos do sentido, audição, olfato, paladar, tato e a visão. Sem dúvida, a visão é o órgão do sentido mais importante que existe, porque é ele que nos faz interagir com o meio, principalmente a visão. Então, o fato de muitos brasileiros não terem acesso ou não frequentarem um oftalmologista é péssimo, porque existem muitas doenças nos olhos que são silenciosas. E, às vezes, a não ir ao oftalmologista pode significar que a pessoa possa até perder a visão sem sentir nada. Por isso é muito importante anualmente, né? Como nos outros exames de rotina, quer dizer, todos nós fazemos exame de prevenção, as mulheres prevenção de exame ginecológico, prevenção de câncer, de mama, etc. Os homens, prevenção de câncer de próstata. Os olhos também têm doenças gravíssimas que necessitam ser diagnosticadas precocemente para, então, ter um tratamento adequado. E aí, por isso é importante, né, estar de olho sempre, né, e ir ao médico. E ao médico. Isso é altamente recomendável. Doutor, eu agradeço muito a entrevista. Obrigado. Sucesso e que venham mais 25 anos aí. Se Deus quiser. É um orgulho muito grande mesmo, porque sobreviver hoje no mercado de saúde não é uma coisa fácil e a gente, com muito esforço, está conseguindo fazer um trabalho que eu considero muito bom, acho que é muito bem avaliado também pelos nossos pacientes. E isso que tudo é um estímulo para a gente continuar trabalhando e se empenhando cada vez mais para seguir e continuar nessa trajetória.
começaram com 8 sócios fundadores e hoje o corpo clínico são 42 sócios, sendo 4 anestesistas e 38 médicos oftalmologistas. Sendo que desses 38, 60% tem doutorado em oftalmologia e alguns deles têm, inclusive, especialização no exterior, um pós-doutorado, né, nos Estados Unidos, Austrália, França. Então a gente tem um corpo clínico altamente qualificado, altamente bem formado, altamente envolvido, né, com a vida acadêmica. Nós somos egressos do Hospital São Geraldo, da Universidade Federal de Minas Gerais. Então estamos aí com esse corpo clínico altamente especializado para atender toda a população. Há 25 anos nós resolvemos fundar o núcleo porque na época a gente tinha dificuldade de realizar determinados procedimentos de retina, que nós não tínhamos aparelhagem. Então, eu e o André começamos com a ideia de comprarmos aparelho, para termos o nosso aparelho. Só que o aparelho era muito caro, muito dispendioso na época, então nós chamamos mais uns colegas para constituir uma empresa, que é o Núcleo de Oftalmologia Especializada. Como o Dr. Sebastião falou aqui no histórico, os 8 primeiros aqui, nós começamos lá na Rua Padre Rolim. Depois, em 96, nós mudamos para João Pinheiro e o núcleo vem crescendo. É motivo de orgulho, então. Sem dúvida. Primeiro porque, logicamente, começou com os 8 primeiros, dos quais 2 já não fazem mais parte da instituição. E, logicamente, hoje nós temos um corpo clínico grande, de 42 médicos, todos muito bem formados, técnica, profissionalmente e eticamente. Quando nós fundamos o núcleo, nas primeiras reuniões que nós tivemos na minha casa, um dos nossos objetivos, da nossa preocupação principal era ética. Então nós objetivamos dar aos nossos pacientes, primeiramente, um conhecimento técnico e profissional muito abalizado e uma ética com respeito ao paciente. Isso nós amamos até hoje, graças a Deus, dá orgulho. Está muito orgulhoso porque a gente sabe que as empresas que duram muitos anos, né, igual o Núcleo está com 25, são raras no Brasil, né? E principalmente em medicina, né? Porque é um mercado muito complicado, depende muito de convênios e é comum que a má gestão leve à falência. E o Núcleo não, vem crescendo, o número de sócios vem aumentando, o número de pacientes atendidos vem aumentando e a qualidade do atendimento também sempre vem melhorando. Então a gente tem que ficar orgulhoso de uma coisa que começou tão pequenininha e hoje em dia está tão bem. Não é fácil completar 25 anos, né? A gente luta no dia a dia com a situação nesse país que não é fácil, mas a gente tenta fazer uma oftalmologia de ponta e a gente tem conseguido causar satisfação no nosso cliente. Nós somos muito felizes, né? Hoje nós tivemos uma festa aqui muito bacana para todo mundo da clínica. 25 anos é um marco, né, para a nossa empresa, que vem há tanto tempo aí atendendo tantos pacientes e cuidando da saúde ocular. Programa Paulo Navarro, oferecimento Simfaz Fisco.